Fala, gurizada! De boa! Não tá 100% de boa, né? Nós vimos aí o que foram as eleições e foi a eleição definitivamente do... Verde e amarelo, sem foice e sem martelo. A esquerda tomou uma surra. As urnas eletrônicas nunca viram tanto voto assim cair pra direita. A direita realmente fez muito voto. PT, PCdoB, PSOL também foram mal pra caramba. Pelo que a gente vê, não é, talvez não seja o caso de se estranhar tanto. Afinal de contas, o Brasil que lê Rodrigo Constantino, Reinaldo Azevedo, Olavo de Carvalho. Olavo de Carvalho é filósofo. É filósofo. O Brasil que tem como líder espiritual Silas Malafaia. Liga a TV para assistir Raquel Sherazade. William Vaque. Brasil que entra no YouTube para ver Joyce Hasselman. Ou então para ver aqueles vídeos da direita no carro. Olha esse vídeo. Como eu vejo nas redes sociais aí, ó. Um bando de inocente. Parece os vídeos do Huawei. Todos inocentes! Criada leite com pera! Povo maltino! Estão usando nosso próprio dinheiro, cara, pra nos escravizar, cara. Entendeu? Vocês não entendem, cara, que esses caras que estão no governo, no poder, são tudo comunista, cara. Por que estamos dizendo que foi a derrocada do PT, a derrocada da esquerda? O PT, o Partido dos Trabalhadores, tinha, em 2012, 630 prefeitos e prefeitas. Nessa eleição, encolheu para 256 prefeituras. Quem é que tá liderando esse negócio? Oh, o bom e velho PMDB. 1.015. Sanguessuga. 1.015 prefeituras em 2012, 1.028 em 2016. O PMDB é impressionante. Cresceu. É a crise. Nada bala o PMDB. Nada. Não é nem esquerda, nem direita, né? O PMDB é cargo. Quem subiu, quem voou mais alto foram os tucanos. PSDB. PSDB tinha na última 686 prefeituras e agora tem 793. Interessante lembrar que o Dória, em São Paulo, ele tá pensando em privatizar parque, né? Isso aqui parece legal, hein? Tá na hora de privatizar. E aqui no Rio Grande do Sul, por exemplo, o PT em 2008 tinha 61 prefeituras. Em 2012 tinha 72 e nessa eleição de 72 caiu para 38. Quem continua aqui na liderança como maior número de prefeituras é o PP, Partido Progressista, aqui no estado, bem vinculado à senadora Ana Amélia, que é um... É o Heinz também, do Câmara de Deputados. Sim. Tá, Caio, mas se vocês são esquerdistas, se vocês são bolivarianos, se vocês criticam a grande mídia tradicional, por que vocês estão tirando os dados da Zero Hora? Que é o jornal que o meu cachorro gosta de fazer. Nessas eleições, foi, né, segundo turno agora, o PT tá disputando apenas em Recife, que é um candidato do PT contra o do PSB, mas o do PSB já largou bastante na frente. O povo não se mostrou tão disposto a votar no PT como em eleições anteriores, né? Mas então, em quem, afinal, que o povo foi lá e votou? Saiu de casa? Mas falando em nomes, tem uma linhagem que é a de algumas figuras. São caras que parece que são playboys do PSDB. Uma linhagem. É que eles são nobreza, né, velho? Nobreza tem linhagem, né, velho? Cachorro também. O Marquesan, aqui em Porto Alegre. O Marquesan que não falou que não sabia onde é que era o buraco quente. Né? Disse que não era amiguinho da Eda. Olha aí a fotinho do Marquesan com a Eda. Ô, Marquesan! Ou tem um passado ou tem condena! O fato de o Marquesan ter uma imagem mais de elite, assim, mais playboy, uma cara assim, e o Melo ter mais aquela cara povão. Bonache. É, Ceasa. Já tá tendo uma polarização assim, porque o Melo quer buscar o voto das zonas mais populares com isso, né? O Melo é a cara do povo. O Melo é do povo. O Marquesan é de apartamentos. Mas para além de Marquesan, chamou a atenção do Brasil inteiro, a playboyzice de João Dória Júnior em São Paulo, eleito com mais de 53% dos votos. Ele tomando cafezinho, comendo pastel, aquela clássica dos políticos, né? Vamos lá, vá. E daí ele foi comer um cafezinho. Ó, a carinha já explica, né?
Fez beicinho, cara. E também outro dessa linhagem é o Greca, do PMN. Um tiozinho gordinho lá de Curitiba. Eu nunca cuidei dos pobres, eu não sou São Francisco de Assis. Até porque a primeira vez que tentei carregar um pobre por dentro do meu carro, eu vomitei por causa do cheiro. Este cara está em primeiro lugar, deve ser o próximo prefeito de Curitiba. Essa eleição foi singular, porque teve o apartidário que se elegeu por partido. Né? Movimento Brasil Livre. É contra a corrupção. É, o MBL botou candidatos por, evidentemente, siglas que apoiaram o impeachment. As candidaturas dele foram mais PSDB, DEM, PMDB, PSC, PPS e ao Partido Novo. O MBL, que tanto falou contra todo mundo, que era contra o PMDB, que era contra o PSDB, que era contra o DEM, que era contra quem quer. O PT, principalmente, né? Contra o PT a gente sabe que... Nem cogito. Acho que é o que eles realmente são, eles são contra o PT. O resto eles não sei qual é que é. Mas o MBL elegeu 8 dos seus 45 candidatos que ele lançou por aí. Fernandinho Feriado foi eleito vereador pelo DEM de São Paulo. Fernandinho Feriado, jovem negro, homossexual, e ele vem já com a seguinte linha. Ele já vem assim: não, porque eu quero extinguir a Secretaria de Promoção da Igualdade Racial, extinguir as políticas voltadas para a diversidade, retirar as homenagens do Dia da Consciência Negra, do 20 de novembro. Fernando Holliday, atente para uma coisa, você também é humano. Cometa suicídio logo. O que Mano Brown diria sobre Fernando Holliday? Mas começou a colar com os branquinhos do shopping. Aí já era. A soma de nulos, brancos e abstenções. Mas reflete um ceticismo político. As pessoas não querem nem saber, meu. Quero mais é que se f... Porque as pessoas, assim, elas diziam muito, né, o que que eu vou votar? O que que eu vou eleger o outro pra me roubar? São tudo corruptos. As pessoas, elas aderem a esse pensamento, que é meio simplista, muito simplista, de reduzir toda a discussão relacionada à política, especificamente à corrupção. E daí é difícil tu falar com elas. Tem que ver que a política, ela tem 200 mil problemas e tal, mas querendo ou não, ela é o horizonte de possibilidade pra nossa vida coletiva, né? E a democracia dentro da política deveria ser, né, o que faz a máquina girar, né, mas... Não é bem assim que funciona. Democracia passou a moda agora é ser presidente sem voto. Comenta aí embaixo o que que tu achou do primeiro turno na tua cidade. E, cara, caso a tua cidade ainda tiver segundo turno, por favor, tente não ser leviano com o Brasil, velho. Só isso aí. Valeu.